uma biblioteca pública, algumas livrarias, um sebo e bancas de revistas. Com exceção das instituições de ensino, são esses os locais para a compra ou leitura de alguma publicação. Mas um grupo de jovens está colocando em prática uma ideia para ampliar as possibilidades que o cidadão comum tem de aproveitar o tempo com um bom livro. Milhares de pessoas passam pelo ponto central em Varginha todos os dias. Muitas ficam esperando até o ônibus chegar sem ter nada para fazer. Uma iniciativa do Conselho Municipal da Juventude quer aproveitar este tempo para trazer mais cultura a quem passa por ali. O local vai ser o ponto do livro. Esse projeto, além de levar cultura, levar educação, leva também cidadania, né? Devemos buscar cada vez mais um mundo melhor. E a leitura, os livros transformam as pessoas, e as pessoas transformadas transformam o mundo. Cíntia é professora do quarto ano da Escola Municipal São José. Gostou da iniciativa e do local escolhido. Olha, eu acho muito interessante, porque as pessoas estão precisando mesmo de incentivo à leitura, coisa que elas não têm. Aí dá para você tirar um tempinho e dar, nem que for para passar o olho, ver alguma coisa interessante, depois voltar, pegar, ler. Manuel é escritor. Utiliza o ponto central todos os dias. Ele acha que ali poderá ser um local para divulgar a obra escrita por ele. Esse projeto é tão maravilhoso que você pode doar o livro que você tem parado dentro de casa. E pode pegar um exemplar aqui, ou folhear, ou ler. É um projeto muito bom e acredito que não só para mim, escritor, mas para os outros companheiros aqui da cidade, vai ser uma forma de demonstração excelente. A iniciativa será inaugurada em 14 de maio. Até lá, a equipe está espalhando pontos de coleta por toda a cidade. Vão ter 5 pontos de coleta, 5 ou 6 pontos de coleta durante o mês de abril, que a população vai poder doar seus livros. Só não vamos estar pegando os livros didáticos, mas o restante a gente está recebendo, que vai ser na Unifal, no Cefet, na guarita da Polícia Militar aqui na Praça da Fonte, na rodoviária, né, no supermercado Maiolina e também na Rádio Itatiaia. Em breve, outros locais devem receber o projeto. A partir do dia 14 de maio, toda a população vai poder ter acesso gratuito a todos os livros numa biblioteca a céu aberto 24 horas por dia aqui no Ponto Central. Então, dia 14 de maio, faremos a grande inauguração e assim, todos os dias, 24 horas, vai ter acesso. O projeto tem o apoio do Centro de Desenvolvimento da Criança e do Adolescente, que produziu os suportes usados para o ponto do livro. Quem quiser contribuir com essa ideia, pode entrar em contato com o Conselho Municipal da Juventude através do telefone que aparece aqui na tela da TV.